Educação em Gotas. Momento de reflexão. Uma iniciativa Universidade de Araraquara. Oi, novo dia. O que planejou para mim? Hoje teremos mais um dia de oportunidades. Oportunidades de fazer diferente, de fazer de novo, de tentar mais uma vez. Um dia de novos sorrisos, de novos carinhos e de muitos caminhos. O mundo mudou. Vamos mudar também. Acredite, no fim, tudo dá certo. E se não deu certo, é porque nem chegou ao fim. Vamos viver, vamos sorrir, vamos abraçar, vamos amar. Este é o momento. Vamos nos perdoar. Educação em Gotas.